E aí, pessoal, tudo beleza? Bom, hoje vamos fazer um unboxing. Os produtinhos chegaram na promoção do AliExpress. Se você não sabe qual promoção é essa, eu estou postando vídeo diariamente às 21 horas. Esses produtos levaram menos de um mês para chegar e eu paguei somente o valor do produto. Frete e sem taxa, tá? Frete grátis e sem taxa. Então, agora sem mais enrolação, bora pro vídeo! E esses dois aqui, ó, eles são da promoção do AliExpress. Esse aqui eu coloquei no bolo, só que ele é da Wish, tá? Isso aqui é uma blusa, levou 27 dias para chegar, não paguei taxa. O valor dela foi R$ 32 e o frete R$ 28. Ah, Diego, mas você pagou aí R$ 60 numa blusa? Isso aqui eu comprei com o Wishcash. Você não sabe o que é o Wishcash? Quando alguém compra através do seu link, gera um saldo no aplicativo. Não tem como você sacar, só você fazer novas compras, tá? Deixa eu pegar aqui a minha faquinha. Ah, o Wish você já sabe, né? Antigamente vinha aqui um plásticozinho cinza com o nome Wish, agora acho que é a questão de economia, eles enviam nesse plásticozinho preto, ó. Estilo aí um saquinho de lixo. Vamos retirar e ver se é o tamanho que eu comprei. Eu gosto de comprar desse tamanhão porque ela fica bem larguinha, então acho bem bacana. Eu gosto de blusa larga, né? Até porque, né? Olha. Ó, é 5XL, que é o Extra G, né? Extra GG. Olha o tamanhozão dela. Ó, bonitona, hein? Cara aí. Show de bola. Aqui tem o Popeye, Olivia Palito, aquele bichinho que come o tempo todo, o hambúrguer. E ali, ó, o Brutus. Ó, legal, hein? E é o meu tamanho mesmo, ó. Eu sempre compro blusa lá, quem acompanha aqui o canal sabe que vira e mexe, tô trazendo uma blusinha bacana. Materialzinho, é tipo um nylonzinho, ó. Olha aí. Show do milhão. Dos dois lados, ó, desenho aqui e aqui. Então, botar pra cá. E o outro, isso aqui. Esse aqui já é do AliExpress. É um óculos de sol polarizado. Aqui é para vir um kit com 5 lentes, mais a case. Custou R$ 44 e levou 21 dias para chegar, sem taxa. Lembrando que esse valor foi o da promoção, tá, gente? Agora pode ser que esteja com valor diferente, tá? Vamos abrir aqui a criança. Ó, quase rasguei, meti aqui, ó, a faca do lado. Olha aí. Show de bola aqui, hein? A casezinha, ó. Um tecido. Ó, olha aquelezinho também, materialzinho. Vamos ver aqui se vem um kitzinho realmente com 5 lentes. Opa, ó, aqui tem um óculos, um paninho para você guardar o óculos. Mais o que? Um paninho para você limpar a lente. E aqui uma cordinha para você colocar no óculos e pendurar no pescoço. Manualzinho para você tomar alguns cuidados com o óculos também. Falando aqui sobre a utilização de cada lente, né? Indicando para que serve. Aqui as lentes. Isso aqui é para você fazer um teste. Se você reparar aqui, ó, tem um desenhozinho aqui e aqui não tem o desenho. Quando você coloca a lente do óculos, você consegue visualizar a outra parte do desenho, entendeu? Vamos lá. Ó. Olha aí, ó, bonitão ele aqui, hein? Show de bola. Aqui, acho que dobra, ou não, deixa eu ver. Não, aqui não dobra não. Mas solta aqui, ó. Perninha solta. Vamos colocar aqui. Ó. Bonito, hein? Boa. Pra você aí que anda de moto, bicicleta, cavalo, enfim. Olha aí o moscão aí, ó. Responsa, hein? E vem aqui uma, duas, três, quatro lentes. Cinco com... Aqui está no óculos, ó. Essa aqui, transparente. Essa aqui, amarela. Aí. E essa aqui, espelhada. Essa outra aqui, polarizado, ó. Aí. Deixa eu tentar mostrar para vocês aqui, ó. Lentezinha. Deixa eu ver se vai aparecer, ó. Não sei se... Deixa eu ver se consegue captar aqui, ó. Tá vendo? Você consegue ver o desenho completo aqui, ó. Show de bola. É o cara pescando, tá? Essa aqui é para você colocar a lente, ó. Tá vendo? Você leva no, na ótica e eles colocam a lente e você usa dessa forma aqui. Bacana. Gostei. Precinho, achei que tá legal. E esse aqui, galera, bom, é para ser, né?
Um kit com 24 talheres na cor dourada, custou R$ 77,00, levou 10 dias para chegar e foi sem taxa. Vamos abrir. Tem uns que entra na promoção que ele vem com a caixa, tá? Esse aqui eu peguei ele sem a caixa, de mole. Poderia ter escolhido com a caixa. Vamos lá. Ô, rapaz, bonito, hein? Olha só. Que isso, velho. Bonitão, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deixa eu contar para ver se realmente vem 24. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. E aqui tem 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 unidades. Deixa eu tirar alguns aqui do saquinho. Olha, hein? Bonitão, sem defeito. Faquinhazinha aí. Show de bola, e gostei, hein? Vou botar pra cá. Olha que chique, hein? O pessoal chegar na sua casa, olha, vem aqui almoçar com o meu garfo de ouro. Olha que bonito. Aqui, pegar aqui uma colher. Ó. Essa colher é grandinha, acho que não dá na minha boca não, hein? O boca parece um jacaré, velho. E aqui a colherzinha de sobremesa. Olha aí, que bacana. Kitzinho aí com 24. Ó. Show de bola. Todo bonitão. Aí. Aqui. Parte de trás. Metal, ó. Legal, legal. Gostei. Se você pegou qualquer produto na promoção, peço para você que comente aí embaixo também, que ajuda o canal. E também mostre aí pra galera que realmente você consegue pegar. Tá aí e detalhar, né? Porque você tem canal, você conseguiu pegar. Não, qualquer um consegue pegar. Isso aqui eu fiz igualmente, vocês fazem aí. Espera da hora e tenta finalizar a compra do produto. Agora eu vou mostrar para vocês aqui dois produtos que vão estar na promoção hoje, que também eu vou tentar pegar, que é bem bacana. Então, bora comigo. Bom, blusinha aqui já no esquema, para vocês terem uma ideia, ó. Bem larguinha, olha aí. Eu gosto desse modelo 5XL, outro trava-língua miserável. Se você falar 5XG, você trava-língua. E óculosinho aqui no estilo Ciclope do X-Men, cabelinho na régua. Então, simbora lá. E o primeiro produto da oferta de hoje vai ser esse relógio da Anibose, que está saindo por US$ 10,99. Tem 300 unidades disponíveis. Vamos ver quanto que está esse valor aqui na promoção e na conversão. E só mais um detalhe, eu vou deixar na descrição também um link de uma página que só vai ser válida no app, que tudo por R$ 9,99 e frete grátis. Se por acaso você conseguir pegar, você também fala comigo aí, que eu fico sabendo se realmente está sendo válido essas coisas que eu estou postando ou não. Tá? Essa do aplicativo não é, tem quantidade ali, você pode comprar até 5 produtos, tá? Não é só uma unidade, tá? Você pode comprar até 5, que vai ser frete grátis e o valor de R$ 9,99, beleza? Então, qualquer coisa, link tá aí na descrição, assim também como o link desses produtos que eu tô mostrando pra vocês. Então, bora lá. E US$ 11 é igual a R$ 59,82. Esse é o valor que ele vai estar na promoção. Vamos ver quanto que tá o valor dele atualmente. Ó, tá saindo de R$ 107,61 a R$ 117,40. Tem 557 pedidos e 130 avaliações, quase 5 estrelas, 4.9. A loja é uma loja premium, ela está no AliExpress desde 2017, nota acima da média, 4.8, nota geral da loja. Aqui tem vários modelos com a pulseirinhazinha de metal, né? Pode escolher a cor do relógio, a cor do fundo, a cor da pulseira, bem bacana. E também tem aquelas pulseirinhazinhas aqui, estilo couro, tá vendo? Eu particularmente eu gosto mais dessas aqui, ó. Tem a pulseirinha de metal, acho mais bonito e mais elegante e mais fácil aí para você vender, caso você pegue. Aqui na parte de baixo tem algumas informações, lembrando que vai conseguir aquele que finalizar o pedido primeiro. Você vai colocar o pedido no carrinho e tentar finalizar. Se você for um dos primeiros, você vai conseguir o produto por esse valor que eu estou mostrando para vocês, R$ 59,82. Aqui tem um videozinho, deixa eu aumentar aqui a tela. Bom, dá adiantado aqui, ó, que aí tem três modelos, né? Vamos lá, dá adiantado, ó. Isso aqui são dois estilos com fundo branco e com fundo preto. Muito bonitão. Todos os botões são funcionais. Olha aí. Show de bola. Ó, fechinho gaveta. Nomezinho da Anibose ali na parte de trás. Uma data de 1985. Oxe, hein? Macho, hein? Olha lá, ó. Riscando com a chave. Olha, enfolgadinho demais, ó. Arranhou não, hein? Dá adiantada aqui. Ó, retirando.
Aqui, colocando no copinho de água. Agora só não vai ter como você saber quanto tempo que ele vai estar aqui no copo de água. Mas esse relógio da Nibose, ainda mais nessa loja oficial, geralmente você pode tomar banho. São relógios que são resistentes até a uma determinada profundidade, tá? Você pode ficar tranquilo quanto a isso. Lembrando que não são relógios para você praticar mergulho, ok? É relógio aí para você usar no dia a dia, tomar banho, suar, que não vai danificar, beleza? Vamos ver aqui algumas avaliações. Vendedor top, sempre compro com ele, muito atencioso, envia bem embalado, nunca fui taxado, parabéns, ó. E aqui tem o douradinho, bonito, com fundo branco, ó. Gostei. Aqui na parte de baixo, veio conforme o anúncio, chegou muito rápido, olha aí. Show de bola aí, várias avaliações aqui positivas, ó. Relógio veio muito bem embalado, dou parabéns ao vendedor, chegou muito rápido, 17 dias. É, boa qualidade, muito lindo. Que tem dois, olha aí, bonitão também. É muito legal quando eles colocam esse tipo de foto, que na hora que você vai comprar, você tem como ter uma noção do que ficar vendo essas fotos computadorizadas. E por último, temos aqui esse drone da Eachine. Esse aqui é o modelo E520S. Está saindo por US$ 64,99. Vamos arredondar daqui para 65. E tem 100 unidades disponíveis. Hoje só vão ser dois produtos nessa promoção das 21 horas. Vamos ver quanto que está esse valorzinho aqui na conversão. Vamos arredondar para 65, que dá um valor de R$ 353,47. Atualmente ele está custando R$ 623,28. Tem 1.570 pedidos e 517 avaliações. Tem aqui 4.6 estrelas, é a loja oficial da Eachine. A notinha 4.7, acima da média. Está desde 2016 no AliExpress. Aqui são as opções que você pode estar escolhendo, ó, os modelos, dependendo do produto, o valor vai diminuindo, com bateria mais ou sem bateria, tá vendo? Ó, show de bola. É, aqui tem um videozinho, deixa eu colocar aqui para vocês terem uma ideia. Tá dizendo que a câmerazinha dele é 4K, mas aí vocês sabem, né? Esses drones baratinhos assim, a câmera nunca, jamais vão ser em 4K, só mesmo nas especificações, que eles dizem que é, mas não é. Ó, aí o cara fazendo o teste com ele. Tem suporte aqui ao aplicativo, aquele sistema inteligente que vai seguindo a pessoa. Mas aí, como eu falei para vocês, né, esses dronezinhos você não pode esperar muita coisa, só aquele basicão para você que quer começar a treinar e a utilizar um drone. Eu até aconselho vocês comprarem esse drone, depois vocês passam para um outro modelo aí da Mavic, o Fime, enfim. Aí vocês vão escolhendo uns dronezinhos um pouco mais caros. Produto de acordo com o anunciado, com acabamento impecável, ótimo atendimento do vendedor, entrega muito rápido. Chegou em minhas mãos no Brasil em 20 dias. Bonito, né? Um dronezinho bonito. Olha. Show de bola aqui embaixo. Recebi bem embalado, sem avarias, aparentemente tudo certo. Aí que ele botou o modelo do drone. Ele disse que pediu aqui no dia 2 do 7, chegou no dia 20 do 7. Ó. Legal. Aqui também as fotinhas aí, ó. Pena que não tem na avaliação imagem dele. Deixa eu ver se eu acho aqui em outra avaliação, mesmo que em outro idioma. E aqui embaixo, ó, tem uma fotinha. Pena que não dá para clicar nela. Mas tá vendo? Bonita aqui a imagem. Se for essa aqui a imagem, realmente tá bem bacana pelo valor que ele está sendo cobrado. E lembrando que todos esses produtos são com frete grátis. Bom, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, que é muito importante, também ativar o sininho de notificações. Porque sempre que eu postar um vídeo novo, vocês vão ser os primeiros a serem notificados. Forte abraço, que o Papai do Céu abençoe a todos. Até o próximo vídeo. Tamo junto sempre. Fui!